Hello, people! Tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui em Greenwich e a gente vai mostrar um pouquinho para vocês de tudo que tem aqui. Ok, let's go! Greenwich é um bairro histórico e encantador localizado na parte sudeste de Londres, famoso por sua importância na história marítima e como ponto de referência para o meridiano de Greenwich. E este é o Greenwich Park, é um dos mais antigos parques reais de Londres. O parque tem colinas que proporcionam vistas panorâmicas incríveis de Londres, incluindo o Rio Tâmisa, Canary Wharf e o centro da cidade. O Observatório Real é uma das atrações mais icônicas do bairro. Foi construído no século XVII e é o local onde passa o meridiano de Greenwich. Aqui é famoso por ter o observatório, que tem a linha onde tem o meridiano, onde divide os hemisférios orientais e ocidentais. Aqui também tem o Parque de Aventura para as Crianças, localizado dentro do próprio Greenwich Park. É um lugar fantástico para as famílias e para as crianças se aventurarem. E essa é a Queen's House. É um marco arquitetônico histórico fascinante. Ela foi construída no início do século XVII e está profundamente conectada à história da monarquia britânica. Greenwich tem uma longa tradição marítima, e o Museu Marítimo Nacional conta essa história de maneira fascinante. Lá você pode aprender sobre a expansão naval britânica e admirar exposições de mapas históricos, embarcações e artefatos náuticos.
gente pode atacar na frente. Cut, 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 cut. It's a carrot. It's a E este é o Grand Market, famoso por suas bancas de comidas artesanal, arte, moda e antiguidade. Viemos aqui especialmente pelo churros brasileiro. Aqui também encontramos um famoso navio do século XIX que transportava chá entre a China e a Inglaterra. Atualmente, ele está ancorado em Greenwich e aberto ao público como museu. O navio é um marco de engenharia e história marítima. Ele foi construído em 1869 e é um dos últimos navios de vela de sua era. E nós vamos atravessar o túnel de Greenwich, que ele corre por baixo do rio Tâmisa, conectando Greenwich, na margem sul, a Island Gardens, no lado norte. O túnel foi inaugurado em 1902, para permitir que trabalhadores que viviam no lado sul do rio chegassem às docas na margem norte. O túnel tem cerca de 370 metros de comprimento e está localizado a cerca de 15 metros abaixo do leito do rio Tâmisa. É uma travessia relativamente rápida, em torno de 10 minutos andando. Ao chegarmos do outro lado, vemos a tranquila área de Island Gardens, que oferece uma vista incrível de volta para Greenwich. E a gente finaliza o vídeo por aqui. Se você gostou, deixe seu like, seu comentário e se inscreva no canal. Beijo e até o próximo vídeo.